Fala aí pessoal, tranquilidade total. Então galera, isso que vocês estão vendo aí ao fundo é um motorzinho vareta, motor de Titan 125, CG 125, Fan 125 até 2008, tá? Titan 2000 em diante, CG 77 até 99, entendeu? É vareta, mas de 2000 em diante até 2008 é o mesmo motor vareta. A diferença é que 2004 em diante, tá? Já virou Fan e usa catalisador até 2008, tá? O que nós temos nesse barulho, o que nós temos nesse motor aí? Nós temos barulho, tá? Mas Serjão não filmou tirando o motor do quadro. Galera, esse motor na verdade é da minha moto, tá? E eu tô usando um de uma fanzinha que eu tenho de leilão na minha moto. Então começou a fazer barulho nesse motor aí, tá? Provavelmente de biela. Vamos abrir, vamos acompanhar. Vamos ver se é biela. Vamos ver onde pode aparecer outros barulhos, tá? Então acompanha comigo aí, tá? Que o motor tá fora, já tava no cantinho. E por enquanto eu tô usando um motor lá, documentado, tenho nota fiscal do motor, tá? Porque esse começou barulho, então para não danificar o kit, tá? Para caso só de repente botar um pistão novo com o jogo de anel, o motor continua intacto, beleza? A parte do cilindro, pistão, a gente bota o pistão e anel novo e aproveita o cilindro se não tiver arranhado, beleza? Então vamos inverter a câmera e vamos ver o que tá acontecendo aí de barulho nesse motor. Então pessoal, tá aí o motorzinho aí, ó, de perfil aí. Primeiro passo aqui, ó, 1, 2, 3 parafusos aí. Aí galera, ó, os parafusinhos soltos. Serjão, que chave que usa aí, meu amigo? Aí, ó, galera, tem um jogo aqui, ó, de 8 a 17, tá? 19 eu tinha, mas criou perna. Então, ó, compra aí, ó, 10, 12, 14, 15, 17, 19 de L. Tudo é padrão aí nesses motorzinhos aí. Beleza, ó, já tirei os parafusos aí, ó. Você vem aqui, ó. Ó o que nós temos aí, tá? Já peguei barulho nesse motor. Ó, dessa mesa aqui, ó, se chama mesa do balancinho, ó. Essa mesa tá frouxa, tá? Esses parafusos aqui, ó, esses 3 parafusos afrouxa, tá? Então, ó, aqui aparentemente, ó, o balancinho tá regulado, tá? Então vamos sacar aqui, ó. Ó, 1, 2, 3. Vamos sacar aqui, tá? Aqui geralmente é 12, mas já tá com parafuso 13 aqui, já andaram trocando aqui, tá? A gente solta esses 3 aqui, beleza? Aí, pessoal, ó, 3 parafusinhos aqui, ó. Ó, 1, 2, 3. Ó, essa mesa aqui, ó, ela tem, ó, ela tem os passadorzinhos nela, ó. Os passadorzinhos nela aí, ó, tá vendo, ó? Ó, é um guiazinho pra encaixar aqui, ó. Beleza, ó? Cuidado pra não perder, cuidado pra, ó, um caiu aqui, ó. Aí, ó. Não, perdão, foi a arruela que caiu, a arruela do parafuso. Tá lá, galera, ó, tem o guiazinho aí, ó, tá vendo? Ó, aqui, ó, vareta, tá? Serjão, meu motor eu regulo o balancinho, o barulho tá voltando. Ó, aí você vem aqui, aqui fica igual uma ponta de lápis, ó. Essas varetas, elas não são originais, mas esse modelinho aqui é bom, tá? Então, ó, tá bem redondinho aqui, ó. Ó, não tem, ó, tá vendo? Ficaria uma ponta aqui, ó. Não tem ponta aqui, tá redondinho, igual uma bilhazinha, ó. Esse modelinho de vareta aqui não é original, mas ele é bom, beleza? Então, ó, tiramos a vareta do lugar, né? Tava aí, ó. Ó, ela fica aí, ó.
Ó, tem um assentozinho dela lá dentro, tá? Então, ó, o que nós vamos fazer agora, ó? Afrouxa esse parafuso aqui. Aqui, ó. Tô olhando pra câmera, tô meio perdendo. Aqui, ó. Esse parafuso aqui, ó. Afrouxa ele, tá? E depois nós vamos afrouxar esses 4 aqui, ó. Que é o parafuso, tá? Do cabeçote. A gente já vai ter acesso aí ao cabeçote. Aí, galera. Serjão, qual é a chave aí dos estojos do motor? Do parafuso do motor. Chave 12, galera, ó. Beleza? Solta aqui primeiro. Soltei os 4 já. Ó, já tá tudo solto, tá? Fica ligado. Tem uma arruela agarrada nele, ó. Olha lá, ó. Ó. Tem a arruelinha aí, ó. Todos eles, ó. Ó. Pra você, quando tirar o parafuso, ó, perceber se a arruela tá junto. Aqui, galera. Vai que você tem um motorzinho aí, que a junta tá colada ou chaparam cola. Tem uns batentezinhos aí, tá vendo, ó? Ó. Tem uns batentezinhos ao longo do motor. Olha lá, ó. Tá vendo? Pra você enfiar a chave de fenda aqui, ó. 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 Tá vendo? Ó. Ó. Você pode levantar de um lado e outro, ó. De um lado e outro, ó. Ó. Aí, ó. Ó. A junta agarrada lá do outro lado. Esqueci de tirar o parafuso da lateral, ó lá. Parafuso agarrado lá. Aí, galera. Esse parafusinho da lateral lá, ó. Beleza? Ó. Cabeçote. Nesse caso aqui, o motor não bateu não, galera. Ele começou a fazer barulho. O cabeçote tá aí, tá? Daqui a pouco vou te ensinar a desmontar esse cabeçote, tá? Mas o nosso foco é achar o barulho. Então vamos lá. O motor aqui já tá quase parcial desmontado, tá? Tá no cilindro, tá? Serjão, chegamos até aí, encontramos barulho? Ainda não encontramos barulho, galera, tá? Já peguei barulho aqui de essa mesa aqui, ó. Ó, mesa do balancinho, ó como é que ela é aí, ó. Dela está frouxa, tá? Então quando você desmonta, você vê aqui, ó, o parafuso de regulagem aqui do balancinho, ó. Tá? Vê se ele não tá muito com a porca muito em cima aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Quadradinho é porque leva uma ferramentinha aí na hora de você regular o balancinho, tá? Já peguei isso aqui frouxo, tá? Isso aqui, quando você fizer em casa, tem que aprender bem a forma de apertar, tá? Já peguei, como eu falei no início do vídeo pra vocês. Serjão, regulei o balancinho, meu balancinho afrouxou. De novo, ó. As varetas pode estar ruim, ela fica aqui, ó, tipo uma ponta de caneta aqui, ó, gasta, não é o caso aqui. Então nosso barulho, nosso problema não é vareta e nem balancinho, beleza? Agora nós vamos soltar esses 2 parafusos aqui, tá? Que é a chave 10 de L, beleza? Aí, galera, 10 de L, ó. Vamos soltar esses 2 parafusos e vamos descolar o cilindro aí, tá? Lembrando que, ó, tem um guia aqui da junta, ó, e outro guia lá, tá? Ó, 2 guiazinhos, pega um, ó, um numa lateral e outro na lateral. Os outros não leva, tá? E esse lado aqui é o lado onde sobe o óleo, tá? Aquele lado lá, ó. Aí, pessoal, aqui, ó, eu deixei o pistão em cima, ó. Dei uma quicadinha aqui, deixei o pistão em cima, ó. Ó, você vê que tem borra de carvão aí, ó. Tá com uma leve queima de óleo, tá? Essa borra de carvão aqui, ó, quando não tá queimando o óleo que você desmonta, fica cinzentinho, tá? Aqui, pessoal, ó, o pistão, você pode botar ele em cima, ó. Vim aqui, ó, de um lado e outro, ó, tem uma leve folga, ó. Ó, a leve folga, ó, ó lá, ó. Tá vendo? É sinal de desgaste já, tá? Mas não quer dizer que o motor tá totalmente ruim. Isso aqui às vezes faz baixar aí 100 ml, 200 ml a cada troca, tá? Então, ó, o que a gente vai fazer agora? Chavinha de fenda aqui, ó. Ó. Chavinha de fenda aqui, ó. O batentezinho aqui, ó. Ó, ó. Tem um batentezinho aí, ó. Ó. Aí, ó. Ó. Mas, Serjão, você não deu a limpeza no motor, não? Esse motor aqui, galera, a gente vai abrir geral. Então eu vou deixar pra dar uma raspadinha aqui. Na verdade, eu tô curioso pra saber o que é esse barulho, tá? Então ele tava no cantinho ali. Isso aqui... Geralmente quando eu faço, eu costumo botar novo, né? Kit pistão, anel, cilindro novo. Então não precisa lavar,
não é o caso. Mas esse motor a gente vai abrir no meio, que a minha suspeita dele, tá, é que tá batendo biela, tá? Então vamos ver se a gente tá com folga na biela e eu vou te ensinar a verificar aí, tá, essa folga. Ó, vamos dar outra descolada aqui, ó. Ó, beleza? Ó, já descolei. Agora eu vou dar uma pausa aqui no celular para mim usar a outra mão, tá? Pra gente tirar esse cilindro fora aí. Aí, galera, cilindro afastado, tá? A gente vem aqui, ó. Ó. Aí, ó. Beleza? Ó. Aí, essa análise do cilindro aqui, a gente faz o quê? Ó. A gente vê se não tá arranhado ali, ó. Tá vendo? Esse motor, ó, tem um... Olha lá, ó. A mancha aí, ó. A mancha. Tá? Ó. Tá vendo a mancha aí? Por quê? Ó, eu tô desconfiado que é... Olha lá, a mancha na lateral lá, ó. Tá vendo? O caminho lá, ó. A mancha escura. Aí, ó. Ó, eu tô desconfiado que começou a bater biela esse motor, beleza? Deixa eu botar ele no chão aqui, ver se a gente consegue analisar melhor. Olha lá, galera, ó. Tá vendo aí, ó? A mancha, ó. Olha lá. Viu? Ó, aí. O manchão aí, ó. Tá vendo? Ó. Ó as ranhuras, beleza? Então, o que que acontece? Você vem aqui no pistão, ó. Ó. Você tem ranhuras aí, ó. Isso quer dizer o quê? Que ela tá com princípio de queima de óleo, tá? Então o que que a gente vai fazer agora, ó? Aqui você tem uma travinha aqui, ó. Eu gosto de tirar ela sempre pelo lado de cá, pelo lado direito do motor, tá? A gente enfia aqui uma chavinha de fenda aqui, ó, fininha, tá? A travinha pula pra fora, tá? Mas o que que você faz antes? Aí, galera, antes você pega um pano e coloca aqui, ó, pra poder a trava não cair dentro do motor, embora a gente vai abrir esse motor no meio, tá? Eu já falei pra vocês a minha suspeita, o que que é. Você vem aqui, ó, força aqui, ó, a travinha pula, olha lá, ó, já meteu a carinha lá, ó, já meteu a pontinha lá, ó, voou da minha mão, sem vergonha. Aí, galera, ó, travinha aqui, ó, beleza? Então tem uma aqui e tem outra do outro lado, tá? Então, vamos bater agora com a chave de fenda de lá pra cá. Aqui, galera, ó, difícil aqui, galera. Perdão, pessoal, tive que dar uma pausa aqui, ainda saiu alguma coisa aqui no áudio, mas vamos lá, ó. Chave de fenda, nesse caso aqui vai estar macio, tá? A gente dá uma batidinha aqui, ó, no pistão daqui pra lá. Vai estar macio, tá? A gente bate o pino do pistão, o pistão solta do lugar. Dá uma pancadinha aqui com alguma coisinha leve aqui, ó, na chave, e o pistão vai sair do lugar. Aí, galera, ó, eu bati, ó, olha lá, ó, ele pula do lugar, ó, ele sobra um pouquinho, você não tira o pino totalmente não, tá? E agora vem a pegada, tá? A gente começa a ver aqui, ó, a biela, ó, essa biela aqui, ó, tá com folga, ó. Geralmente folga pros lados assim tem, tá? Nesse caso aqui, ela tá com folga, ó, eu tô fazendo esse movimento assim, ó, pra cima assim, ó. Então você, embora seja mínima, na hora que o motor tá ligado, tá? Ela faz maior barulhão, beleza? Então, ó, eu tô fazendo aqui que não dá pra você captar, porque o barulho é mínimo. Então, galera, tive que dar outra pausa aqui, que esse microfone do Samsung é muito bom. Então, ó, a gente pega aqui, ó, você sente que tem uma folga mínima. Eu postei um short agora recente, tá? Eu vou botar o link aqui na descrição, pra você ver o barulho que esse motor tá fazendo, tá? Que o outro motor reserva também que tá na fan, como eu disse no início pra vocês, ele começou a fazer também, me pegou de surpresa, tá? E então, ó, eu vou ter que fazer esse serviço nesse motor aqui e vou ter que fazer o serviço no da fan também, ó. Então, a nossa folga tem assim, tá? Que não é o caso, mas ela tem assim, ó, pra cima, tá?
por mais que, ó, eu tô sentindo a folga lá, por mais que seja mínima, tá? Então a biela tá fazendo barulho, não faz um barulho alto, mas eu vou deixar o short aqui, um videozinho curto na descrição. Você clica em mais abaixo do vídeo, a tela expande e vai ter um link ali. Você clica nesse link, você vai ver o barulho que tá fazendo. Tanto esse motor aqui, como o motor da Fanzinha, tá? De leilão que tá lá no motor da moto, que eu botei para rodar por enquanto eu faço esse aqui. Então vamos deixar esse vídeo aqui como parte 1, tá? Esse vídeo aqui, desmontagem parcial do motor vareta parte 1, com diagnóstico aí, ó, de biela. A biela está com folga, tá? Para cima e para baixo, mínima, mas tá. Então o que que a gente vai ter que fazer agora no parte 2? Vamos ter que tirar as duas tampas laterais, tá? Desmontar a embreagem, tirar o magneto fora e verificar, tá? Para poder abrir, para poder tirar essa biela, a gente comprar uma biela e mandar para retífica para trocar essa biela.